Dizem que eu nasci com um dom para desenhar e eu sempre questionei isso, pois fazia trabalhos assim. Mas hoje, após muitas técnicas aprendidas, né, e muitos estudos também, consigo fazer trabalhos assim com o mesmo material. E posso te ajudar a fazer trabalhos assim também. Quer saber mais sobre? Clica no primeiro link na descrição para saber mais detalhes. E aí família, seja bem-vindo a mais um vídeo no canal e hoje estarei ensinando a vocês como é que eu fiz esse desenho aqui. Deixa eu jogar pra cá, né? Que aí dá uma valorizada aí no desenho e tudo mais. Vocês vão observar todos os detalhes aí no tutorial. Lembrando que o esboço, eu vou deixar o link aí abaixo na descrição. Não vou colocar durante o vídeo, pro vídeo não ficar muito longo. Porque só o esboço tem 40 minutos. Então, pra você que deseja fazer o esboço da mesma maneira que eu fiz, segue o link aí do vídeo na descrição, tá bom? E no vídeo aqui, você vai aprender como é cada passo a passo da pintura dele, que também é desenho, mas a gente vai trabalhar com lápis de cor no vídeo aqui. Eu vou mostrar todos os detalhes. Então, chega de delongas e bora pro vídeo. E não se esqueça, hein? Se esse vídeo te ajudar em alguma coisinha, compartilha, deixa o like, me ajuda, pois o YouTube está acabando com vários canais de desenho, mas eu sei que com a ajuda de vocês a gente vai longe e não vai desistir. Tamo junto! E galera, eu vou deixar todos os materiais aí na descrição. É claro que a lista que eu estarei deixando aí está bem maior da que eu vou falar. Só que como eu estou resumindo praticamente tudo aqui pra vocês, então é claro que eu não vou conseguir falar todos os lápis, tá bom? Porque eu usei bastante lápis nessa referência, mas não é necessário. Porque eu usei muito lápis parecido e com apenas os que eu irei falar, você consegue fazer o desenho aí. É que nesse eu quis explorar mais o set de 100 cores da Super Soft. Bom, então vamos lá. De começo, usei uma caneta nanquim, super recomendo, tá? Em áreas muito pretas, vocês sempre utilizarem ela. Já em volta, eu recomendo você fazer a lápis, porque se você precisar remover uma partezinha ou outra, você consegue muito bem. Então eu sempre faço isso. Neste olho dele, eu quis experimentar um verde limão, então eu passei o verde, e pra transformar o verde em um verde limão, eu joguei o amarelo logo depois. Não tem segredo nenhum. Aí com o sépia, eu comecei a fazer alguns detalhes de riscos e sombras também. Após fazer os detalhes ali com o sépia, eu peguei o 763 e pintei ali a parte branca. E logo em seguida, já joguei o T3 da Caras e Cores. Aí pra deixar com aspecto meio manchado, eu passei um tonzinho de verde bem claro. Que o nome dele é 779. É um verde bem clarinho. Aí peguei o marrom claro, fiz uma brincadeira ali pra deixar mais caramelizado, né? E pra deixar com um aspecto mais de olho real, lista, passei o rosa chiclete. Uso esse lápis apenas praticamente para isso, em todos os desenhos. E fui mexendo ali na linha d'água do olho e nos cantos. Peguei o cinza quente e priorizei um pouquinho uma sombra ali de médio tom, só que para intensificar ela, eu peguei o preto e fui jogando ali novamente, porque acaba saindo, né? Conforme você vai jogando o lápis soft e mais claro por cima, ele acaba saindo. E fica como dica aqui, se você gostar de trabalhar com esses lápis, trabalhe sempre do claro pro escuro. Escuro, tá? Que aí você consegue evitar essas repetições desnecessárias. Peguei o bordô ali para deixar mais contrastado ainda. E antes, né, de tacar ali os brilhos de branco, eu sempre gosto de meio que já terminar ao redor do olho também. Então foi isso que eu fiz. Com o lápis preto fui fazendo os traços. Com o sépia já fui jogando uma pintura ali para jogar tons por cima depois. Aí logo fui jogando tons de marrom. E aí sim fiz a bolinha branca, que dá todo o aspecto aí de olho realista. Sobrancelha, como eu já falei em diversos vídeos aqui, eu faço dessa maneira. Eu faço todos os riscos de preto, depois marrom, canela e depois eu pinto de marrom. Só que eu precisava deixar a parte ali da íris mais escura, então voltei com o sépia. E para fazer uns detalhezinhos mais bacanas ainda, eu fiz com o próprio estilete. É muito bom esse estilete para fazer detalhes assim, ó, bem minuciosos, sabe? Mas você pode usar borracha elétrica ou a própria Jelly Roll ou caneta posca. Dei uma retocada ali com o rosa chiclete e coloquei uns pinguinhos ali na linha d'água para dar um aspecto ainda mais bonito. Voltando na sobrancelha, né? Eu comecei a fazer uns traços de marrom, assim como eu falei, preto, marrom, canela. Agora eu tô passando canela, ó. E meio que eu usei o canela pra pintar e fazer alguns traços também. E já na pele, eu sempre pego uma partezinha ali do personagem pra praticar os verdadeiros tons que eu irei utilizar, né? E como eu estava experimentando o Super Soft, eu resolvi testar nesta partezinha aí do desenho.
desenho passando o, se atente aos nomes, tá bom? 746. Esse é um tom de lápis que eu passei muito. Você não precisa ter ele. Você consegue fazer muito essas partes aí com o T2. Eu até indico, viu? Fica perfeito. Eu usei bastante nesse desenho. E eu sempre fui jogando assim, na pele. Esse tom aí, aí jogava marrom. Todos os traços eu utilizei ele, né? 746. Ali da parte de baixo, do olho para baixo. Do olho para cima é outros 500. Aí eu separei um trechinho para mostrar para vocês como é que eu explico, né? Algumas áreas do desenho e mostro o próprio tom ali e utilizando outras referências também para ter um norte de pintura. Para base, eu recomendo muito o Areia ou o 768. Ou você pode usar o Caras e Cores, que é o T1 ou o T3. Recomendo muito mais o T1. Então aí eu brinquei. Algumas partes eu joguei o Areia, algumas partes eu joguei o 768 e algumas partes o T1. Para fazer ali um ajuste, eu usei em alguns locais o rosa claro e em alguns locais também eu utilizei o 781. Eu gostei demais, que é esse que vocês estão observando aí. Nessa parte eu joguei um pouquinho de vermelho para deixar um pouco ali puxado pro salmão, porque eu não estava achando o meu salmão. Com o preto eu fui deixando alguns cantos mais escuros também e começou a dar todo o charme pro olhar. Joguei um pouquinho de ocre para ver como é que iria se comportar ali também. Debaixo do olho eu resolvi fazer alguns traços de preto e com o mesmo preto eu apenas pintei ali um pouquinho por cima dos próprios traços. Com rosa claro eu pintei a linha d'água ali do olho, né? Passei um pouquinho de marrom para dar uma escurecida ali naqueles riscos de preto e aí com o sépia eu comecei a brincar com um degradê em volta do olho. E com o T4 eu comecei a fazer essa passagem de cor do sépia pro T4. Aí com aquele 746 eu comecei a jogar em algumas áreas também. Aí com o tom de marrom eu comecei a passar ali na cicatriz. Você pode passar qualquer um aí, tá? O ocre queimado com canela fica muito bom também. Dentro da cicatriz passei o rosa claro. E essa parte, galera, foi algo muito desnecessário que eu achei, tá? Então eu nem vou recomendar isso pra vocês. Eu passei um tom de amarelo muito claro, mas muito claro mesmo. Como se fosse o T1 da atriz, sabe? Aqueles tons de pele da atriz. E eu não recomendo, tá? Passe o areia e depois continue com o processo aí. E por cima eu joguei o T2. Essa foi basicamente a base dessa pele. Em alguns pontos eu joguei o cinza quente, porque como a pele dele é um pouquinho acinzentada, né? Então eu trabalhei bastante com isso. Por mais que nesse Kratos eu não deixei ele 100% igual a referência. Em vários pontos eu trabalhei com o bordô para deixar um aspecto de marrom mais contrastado. E deixou muito bonito esse tom. E voltava sempre com o T4 ali para brincar nessa passagem de cor. Do sépia para um tom mais claro. Voltei com o preto para auxiliar em alguns detalhes e escurecer as bordinhas que acabou se perdendo. E com o marrom eu sempre voltava para dar uma espalhadinha nesse preto também. Um detalhe ou outro eu comecei a fazer com borracha manual, por quê? Pra deixar com esse aspecto um pouco tirado, sabe? Você pode fazer isso com lápis branco. Nessa parte aí da aula eu começo a fazer vários detalhes e utilizar vários materiais para quem não tem um fazer com o outro. Voltei com o preto para dar uma escurecida em algumas áreas. Com a Jelly Roll comecei a aplicar alguns detalhes, detalhes que eu não gosto, mas foi preciso. E com aquele marrom de novo eu fiz o detalhe ali da cicatriz. Todas as cicatrizes eu utilizei esse marrom, tá? Mas você pode usar o canela ou ocre queimado. Nessa parte aí da bochecha eu utilizei aquele 746 para fazer toda a base primeiro. Só que antes eu fiz o detalhe ali do nariz, que eu sempre gosto de passar o sépia. E aí voltei com ele ali, ó, para pegar na bordinha. Aí por cima eu comecei a usar o 768 para auxiliar nessa camadinha. Você pode usar o areia nessa parte, tá? E depois voltei com o T2 por cima, fazendo a mesma coisa. Aí eu utilizei aquele tom de amarelo, mas você pode voltar com a areia, tá? Por cima do T2 e vai brincando até ficar com uma textura bem legal. Para fazer a transição da sombra do nariz, utilizei o T4 depois do sépia, né? Já aproveitei para jogar uma sombra em algumas áreas. Aí depois eu peguei o 781 e comecei a jogar por cima. Você pode jogar o rosa claro se você tiver. E não liguem, mas o mesmo verde eu passei dentro da parte branca do olho, eu joguei aí também por cima dessa parte clara da pele para deixar com um tom diferenciado. Aí voltei com aquele 746, comecei a aplicar ele novamente em várias áreas. Com um tom de sépia, eu comecei a aplicar umas manchas, principalmente perto da raiz da barba, e aproveitei para fazer algumas sombras ali na cicatriz. Voltei com a borracha elétrica e comecei a aplicar alguns detalhes. Peguei a borracha manual para fazer uns na horizontal também. E para finalizar, eu joguei um tonzinho ali de verde água, só para dar um charme celestial na pele. Então, basicamente, toda essa parte de baixo eu fiz dessa maneira, tá?
Do outro lado, a mesma coisa. Já na testa, a gente vai falar um pouco mais a respeito de rugas. Então, eu peguei aquele tom, que é o 781, e trabalhei bastante em traço e pintura, com o mesmo lápis, tá? O traço eu apertava um pouquinho, a pintura eu passava um pouquinho mais de leve. Se você não tiver super soft, o que eu recomendo é, faça os traços com rosa claro e a pintura com areia, mas depois passa o rosa claro por cima de leve depois. Nessa parte do coco dele, eu passei bastante o cinza, que é o 762, mas eu acabei me arrependendo, tá? Então eu recomendo nessa parte aí, você passar um pouquinho de areia, depois o cinza quente por cima, ou ao contrário, acho que fica melhor. O super soft meio que deu uma travada nas camadas que eu apliquei depois por cima, tanto é que eu consegui arrumar, mas eu recomendo você passar dessa maneira. Joguei bastante rosa claro nesta parte aí, porque eu queria deixar com um aspecto mais rosado, e com o super soft eu não tava conseguindo alcançar este tom. E aí com o 781 eu voltei ali pintando, priorizando algumas áreas, fazendo um degradê em outras, joguei ele lá em cima também, em vários movimentos, principalmente quando você trabalhar movimentos de ruga, priorize o traço, tá? O movimento do traço. E depois joguei esse tomzinho aí de cinza de novo lá em cima, o 746, principalmente desse lado esquerdo. Peguei o T5 e priorizei áreas mais escuras ainda, acima do olho. E com a borracha elétrica eu comecei a aplicar os detalhes. Você pode fazer isso com ela parada ou ela em movimento. Peguei uma outra borracha com uma ponta mais grossa e comecei a fazer algumas bolinhas espaçadas, né, lá na área do coco. E depois voltei com o tom de cinza e comecei a fazer alguns detalhes de sombra também. Já na parte vermelha do rosto dele, é bem simples, galera. Eu joguei marrom e priorizei ali as áreas mais escuras, repetindo ele novamente em várias camadas. E com o próprio marrom já aproveitei para fazer a continuação dos traços da testa e já fui deixando áreas mais escuras com uma camada a mais. Aí depois com aquele mesmo marrom da cicatriz, que aí você pode usar o canela, fiz alguns traços acima também. E depois taquei vermelho por cima, com uma camada bem suave. Porque logo após eu vim com o bordô e para deixar ele mais pigmentado, um vermelho mais bonito, eu sempre faço isso. Aí voltei com o vermelho novamente. Voltei com a borracha elétrica e continuei ali com os detalhes de ruga. Aí voltei com um tom de marrom e fui ajustando ali algumas áreas tiradas. E com o branco eu fiz uma pequena mancha. Aí voltei com a mesma borracha que eu utilizei na parte do coco, fiz ali também. E voltei com o vermelho e fui ajustando áreas que eu acabei tirando demais. Então basicamente a área vermelha do rosto dele e do corpo é feita desta maneira. Já na barba, algo que é muito fácil na minha opinião, eu sempre faço dessa maneira, tá? Jogo preto, depois eu jogo marrom. Em algumas áreas eu gosto de jogar o canela, pra quando eu remover ali com borracha ou estilete, estas áreas mais claras, que seria com canela, ficar destacado. E depois com o preto, em áreas de sombra, áreas mais contrastadas, né, que tem um volume a mais ali, eu vou e faço esse ajuste primeiro, antes de voltar com o marrom e começar a apertar mais um pouquinho. Com o próprio preto novamente, depois eu faço os detalhes de fio interlaçados, depois eu passo o marrom por cima desse preto, para fazer com que ele se desbote e se espalhe. E depois de tudo pronto, com a borracha elétrica, eu começo a fazer os detalhes de fios mais claros. Vou fazendo isso em todos os locais, tá? Trabalhando de forma interlaçada, nunca pro mesmo lado. E depois de tudo pronto, eu vou trabalhando com o lápis preto entre esses fios que eu tirei com a borracha elétrica e priorizando algumas áreas de sombra ali novamente, que eu havia marcado anteriormente. Já na ombreira, eu pintei ali de preto, depois joguei o marrom e para deixar com um aspecto mais desbotado, né, eu joguei bastante o 783 ali também. Nestas áreas aí, desses gominhos, eu joguei um areia, tá bom? Nos pelos eu priorizei bastante o preto, como eu queria deixar diferente da barba, eu joguei bastante preto, depois joguei marrom também, só que voltei com o preto e destaquei ele mais. E fui repetindo esse processo, só que voltando mais com o preto. E pra destacar ele ainda mais, utilizei a borracha elétrica priorizando o movimento deles e depois um pouquinho de estilete de precisão também. E foi basicamente assim, galera, que eu fiz o desenho inteirinho. É claro que eu usei alguns tons a mais, que eu fui experimentando, fui explicando pra galera. Ó, se você não tem esse, usa esse. Esta foi uma aula incrível, incrível mesmo. Acho que foi a melhor aula do curso, na minha opinião, porque eu explorei dois tipos de lápis, vários efeitos, consegui explicar várias coisas. Ah, esqueci de falar aqui, nos poros eu apenas peguei o Sepia, o T4, o T5, fui experimentando esses tons
e fui tacando ali, tá? No rosto dele. Partes mais claras, o tom médio da parte mais clara, e na parte escura, o tom médio da parte escura, que eu usei bastante o T4. Fui fazendo apenas bolinhas, só isso, não teve nenhum segredo. A parte da boca é uma parte bem parecida com a pele, só que eu voltei mais com os tons ali de rosa, então por isso que eu nem expliquei essa parte. E no outro olho direito, fiz da mesma maneira que o esquerdo, tá? E o corpo, a mesma coisa que a pele. Recomendo muito vocês estarem indo conhecer o meu trabalho, porque eu passo muito conhecimento lá que eu não consigo passar aqui em 10 minutos pra vocês, porque lá eu consigo ser mais livre. E eu duvido você se tornar o meu aluno e não conseguir fazer um desenho desses com material escolar. Porque lá eu te provo que não precisa ter dom para fazer desenhos maravilhosos assim. E se esse vídeo te ajudou de alguma maneira, não se esqueça de compartilhar, deixar um comentário aí abaixo e aquela curtida para fortalecer o meu trabalho, beleza? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e eu espero que vocês tenham gostado.